Olá pessoal, aqui é o Ferrez, tudo bem? Espero que vocês estejam bem, gravando mais esse vlog aqui. Tô gravando direto da loja da Onda Sul, aqui no Capão, loja nova, né? A gente mudou a loja pro lado da Besni, então quem quiser colar, é a hora de colar aqui, que chegou um monte de coisa nova, chegou blusa, chegou um monte de coisa legal. Mas eu não vim pra falar da Onda Sul só, né? Eu vim pra gravar esse vlog, comentar um pouquinho do que tá acontecendo aí na nossa política, né? E no nosso movimento cultural nesse momento, né? Nós estamos avançando com a editora aí, estamos avançando com os lançamentos. Vai sair o livro do My Way aí, A Periferia de Moicano, pela Selo Povo. É um livro que conta a história do movimento punk aí, a origem do anarcopunk dentro das periferias, principalmente dentro do Valo Velho. Então, é um momento bom, mas também é um momento ruim, né? Que tem um governo falando contra a Ancine, que tem um governo falando contra o pai desaparecido, né? Das pessoas, uma covardia que o Bolsonaro está fazendo, né? Uma coisa que realmente constrange a gente até. Então, de verdade mesmo, eu me sinto até mal, mano, de comentar uma situação dessa, né? Porque quem vive na realidade, quem está dentro das comunidades, né? Como eu estou aqui dentro, gravando esse vlog agora do Capão, assim, hoje eu fiquei o dia inteiro no Capão, tocando várias coisas, né? Tocando a Operação da Yellow aí, as bicicletas que a gente trouxe, tocando o projeto da ONG, tocando aqui a loja também, né? Então, deixa eu desligar aqui. Aí. Então, o que que acontece? Pronto, desliguei. Depois a pessoa liga de novo. Então, a gente tá vendo a realidade de como o nosso país tá, né? Aí o cara vão voltar aquele mesmo assunto. É, destruir o país, bababá, bababá. Ninguém que tá fazendo defesa de nada. Mas a realidade é 8 meses de governo e 8 meses de pobreza extrema. As pessoas estão ficando pobres. Estão ficando mais pobres, estão perdendo o pouco que tem. Hoje aqui na loja eu fiquei chocado com tanto de gente, né, mano? Eu falei, puta, eu vou passar o dia aqui pra ver o tanto de gente que vem te oferecer coisas, mano. Né? Então você compra um brigadeiro, daqui a pouco o cara tá te vendendo lanche, daqui a pouco vem uma mina te vendendo paçoca, daqui a pouco é muita gente que tá trabalhando na rua, muita gente tá oferecendo mandioca, tá oferecendo fruta, coisas, gente que você via que tinha um pequeno comércio, que teve que desmanchar o comércio, sabe, para poder trabalhar na rua vendendo as coisas. Então é assim, entra uma pessoa aqui na loja para ver uma camisa, uma roupa, e entra 10 pessoas para te vender uma coisa, sabe? Entra 10 pessoas para poder te oferecer as coisas e tal. Então é um momento muito triste que a gente tá vivendo. Quem tá na realidade sabe o que eu tô dizendo, né, mano? Quem tá aí no meio da população, quem tá com o terno sujo de barro ou com sapato sujo de poeira, sabe o que eu tô dizendo. É claro que tem as pessoas que estão vivendo num pseudo país, né? E também é muito louco que a gente vê depois o discurso da internet sendo mudado, né? Hoje em dia eu via lá vários caras de ultradireita, né? Que sempre quando trataram a questão do PT, sempre quando trataram a questão dos outros partidos políticos, né? De esquerda, eles é vagabundo, é cachaceiro, é bandido, merece estar preso, merece morrer. E agora, quando tem os caras da direita, né, os caras que eles ajudaram a se eleger, aí não, foi um relapso, é um momento que eu não tô mais dando aquele apoio, sabe? Eu fico de cara, velho, vendo umas atitudes dessa. O cara querendo sair fora agora da vertente do governo. Pessoal, vocês não vão sair fora, mano. Vocês ajudaram a colocar esse governo aí. Vocês são culpados pelas mortes que estão acontecendo nesse país, pelas mortes indígenas, pelas mortes dentro das cadeias, tá ligado? Por todo esse processo prisional derrotado que está acontecendo hoje, essa crise fenomenal em várias instâncias da cultura à parte prisional, é culpa de vocês também. Não dá para vocês desembarcar no meio do governo, tá ligado? Essa é a notícia chata que eu vou dar para você, Lobão. Essa é a notícia chata que eu vou dar para você, Arthur do Mamãe Falei. Não tem como sair fora, Nando Moura. Não tem como sair fora, Bernardo Kisten. Vocês não tem como sair fora do governo. Vocês legitimaram, vocês puxaram voto, vocês contaminaram com a narrativa ficcional, a narrativa cancerígena que vocês jogaram na população. Vocês cultivaram ódio a um partido, vocês fizeram a extrema unção de todo esse partido. E agora vocês colocaram um louco no poder. Vocês colocaram um maníaco no poder. Vocês colocaram um cara que não tem sentimento, que não tem coração. Um cara que está vendendo o nosso país. Um cara que está em processo de vender mais ainda o país durante esse primeiro ano de governo. Um cara que está totalmente em prol da destruição, que quer desmontar a cultura, que quer desmontar a educação e não sabe remontar. Não sabe remontar. Não tem noção do que está fazendo, né?
mas tem a má intenção de destruir para poder vender, né? Então a gente vai perder muito, o país vai perder muito. Ah, Ferrez, mas eu não participo dessa parte boa do país, eu não participo dessa... Mas vai influenciar você também, vai influenciar no SUS que você usa, vai influenciar na gasolina que você pega. Se não influenciar na gasolina que você pega, vai influenciar no ônibus que você toma, entendeu? Então tudo isso vai passar por você também. Os remédios que vão faltar no posto de saúde, o desemprego que está pegando todas as quebradas aí, esse desespero que a gente está passando hoje, é culpa de quem? Vocês que cresceram a voz desse governo. A gente pediu, a gente comentou, a gente pediu, falou, meu, não vota no cara, não vamos eleger, o cara é um louco, o cara não quer participar de debate, o cara não quer falar de política pública, o cara não quer falar de saúde, de educação, de cultura. Ah não, mas precisa vir um cara desse para resolver o problema. E aí? Resolveu o problema? É resolver o problema da arma para todo mundo? É resolver o problema chamar os repórteres de idiota? É resolver o problema você fazer esse desmonte, esses cortes na educação? Você falar que vai acabar a Cancine? Você falar covardemente de um pai que foi tirado dentro de casa, que foi provavelmente assassinado, enterrado como um indigente, onde o filho ficou esperando esse pai voltar e nunca teve resposta, nem de como o pai foi morto, nem de onde estão os restos mortais do pai. E aí você vê um presidente que se diz cristão, que se diz que tem uma boa parte das pessoas evangélicas ao seu lado, uma boa parte das pessoas de bem desse país do seu lado, e o cara fala uma narrativa dessa, fala uma coisa cruel dessa, covarde. Coisa de que vocês acusam a esquerda, esquerdopatas, não sei o quê. Aí o Centrão também é acusado disso. E olha o que vocês fazem, cara. Olha o que vocês fizeram com esse país. 8 meses de governo. 8 meses. 8 meses. Então é isso. Eu queria só dar uma desabafada. Não dá pra comentar todos os assuntos que estão acontecendo, porque, desculpa, meu, é ridículo. Eu não vou ficar defendendo a Ancine. Não tem que defender a Ancine. Quem sabe a importância da Ancine sabe, sabe? Olha a invasão dos cinemas americanos ao nosso cinema. A gente não tem espaço nenhum. E o cara quer acabar com o que é nacional. São nacionalistas querendo acabar com o que é nacional. São entreguistas dizendo que são nacionalistas. Mandando o próprio filho, né, para os Estados Unidos, usando helicóptero para poder fazer casamento do filho. Ou seja, nós estamos num momento, cara, que aí não, aí pode, aí é permitido, porque o governo vai arrumar as coisas e tal. Eu não quero acreditar que esse governo é um reflexo da ignorância de muitos que votaram nele. Mas tem hora que eu tenho que acreditar. Porque se você ficou até agora do lado do Bolsonaro, com tudo que ele está fazendo, aí você já não está errado mais, você é mau caráter mesmo. Entendeu? Se você ficou do lado dele até agora, com todo esse sexismo, com todo esse esbravejamento, com tudo que ele está fazendo, né, com todo esse entreguismo, com toda essa manipulação nojenta, então... Você é mau caráter mesmo, não é que você tava. Eu tava enganado. Eu achei que vocês foram enganados, mas vocês não foram enganados, não. Vocês estão exatamente merecendo esse tipo de governo. Porque dá desgosto a gente ter que defender coisas básicas. Tem que defender o direito à vida do outro, né? Tem que defender o direito ao cara continuar preso e pagando pelo seu crime, sendo que ele não tem que ser assassinado dentro da cadeia. Ninguém merece ser assassinado em nenhum lugar. As pessoas têm que pagar pelos erros que cometeram. Isso é coisa básica, eu vou ter que falar disso aqui. Né? Então tem hora que a gente dá um desgosto mesmo, tem que recorrer à arte, tem que recorrer à cultura para não enlouquecer. Se não forem os livros perto de mim, meus amigos, as conversas que a gente tem, esse desabafo aqui que eu tenho com vocês, a gente enlouquece, velho. A gente enlouquece mesmo. O governo Bolsonaro é feito para você enlouquecer. É feito para tirar o juízo de pessoas que se importam com o outro. É um governo feito para isso, né? Para destruição total. Nem eu, nem ninguém imaginaria que fosse tão ruim. A gente sabia que ia ser ruim, a gente sabia, mas não tão ruim. Imagina o que vai vir daqui pra frente, que agora eu não vejo mais luz no fim do túnel. De verdade eu não vejo. Com esse governo que tá aí, esse governo que tanta gente brigou pelo voto, que tanta gente lutou pra pôr ele lá, eu não vejo. De verdade mesmo eu não vejo. Beleza, pessoal? Se você gosta, se inscreve aí, compartilha o canal. Passa esse vídeo pra frente, se você se identifica. Se também você não gosta, dá um dislike também. Pra mim é poucas também, não vivo desse bagulho, você sabe. Tô no meu corre trabalho. É mais uma forma de desabafar e de falar com muita gente aí que do outro lado, que às vezes quer uma palavra também.
e que pensa um pouco como eu ou não, ou quer questionar também. É nóis. Valeu.